Muita paz a todos que acompanharemos. A reflexão desta tarde noite, considerando o livro Obreiro da Vida Eterna, no sétimo capítulo, do qual refletiremos sobre a capacidade de clarividência de Luciana, que é uma enfermeira que participa do grupo. Tudo bom, Tudo bom Ivone? Boa noite no grupo da expedição que sairia de nosso lar. Tudo bom, Cora? É, nós estamos falando de Luciana, a Luciana é do caso do livro, né? É... Ela trabalhando a sua clarividência para tentar penetrar no mundo histórico, emotivo, daquele padre domênico, né? A fim de que, após essa aproximação com ele nas regiões mais sofridas, nas mais terríveis, densas brumas, dos níveis mais baixos do umbral, pudesse comover, porque o objetivo da Zenobia, que é a diretora do, da Casa Transitória, é exatamente tentar provocar uma sensibilidade maior neste amigo do seu coração, esse padre Domênico. Para que ele seja encaminhado para a reencarnação, do qual seria, inclusive, utilizado a mãe dele, na última encarnação como padre, que foi, com certeza, no século XIX. E aí, oi, Lazarine. Uma ótima noite para nós. Hoje, no, no sétimo capítulo, nós estamos refletindo sobre a capacidade de clarividência da Luciana, que ela consegue, por um por muitas experiências, né, penetrar no mundo mental essa é a realidade é uma faculdade raríssima. Porque às vezes, a ver da própria pessoa para entrar no próprio mundo mental já não é uma coisa tão simples. Agora imagine alguém de fora penetrar nesse mundo mental e identificar ali os registros que estão armazenados. Exatamente essa função de Luciana nessa equipe para fazer esse trabalho junto ao padre Domênico após a oração, silenciosa, bem contrita, bem respeitosa, o chefe da expedição, o Jerônimo, ele pediu a Luciana, né, para que pudesse realmente ela trabalhar a clarevidência a fim de poder fixar na fronte, na intimidade do Padre Domênico e ver qual é um pouco da história dele, se ela, ao, ao usar de responsabilidade, penetrar na mente é, do, do Domênico, o que, que ela poderia registrar, falar para ele na conversa direta com ele, a fim de resgatá-lo, a fim de ajudá-lo a entrar num processo de, ainda que momentâneo, arrependimento. Padre Domênico diz a Luciana após ela entrar em transe e penetrar na mente do Padre Domênico, aquele ser do qual há um vínculo muito profundo com a Zenóbia que é como eu disse a diretora da casa transitória de Fabiano aí ela começa padre Domênico vossa mente revela um passado distante e esse pretérito fala muito alto de Deus e dos irmãos em humanidade olha que coisa maravilhosa estupenda capacidade de clarividência de alguém Penetrar na mente de alguém, como a Luciana, e usar essas palavras, né? Domênico, o ex-padre, duvidais de Deus ou da providência divina, alegais que o vosso ministério não foi devidamente remunerado com a salvação, que ele esperava a salvação, porque ele foi sacerdote, ele blasfemava, segundo ela, lendo a mente dele, ó, contra o Pai de misericórdia infinita, vossa dor permanece repleta de blasfema de desespero proclamais que as forças celestes vos abandonaram ao tenebroso fundo do abismo tudo isso Luciana fazendo a leitura diante dessas atitudes íntimas mais íntimas do Domênico mostrando para ele que tanto quanto ele estava alegando né que ele não foi salvo de que ele estava blasfemando em função de ele não ter supostamente conseguido entender a, a, a presença do, do Pai Misericordioso e entrou em desespero. E estava proclamando essas forças maiores celestiais né, que teriam abandonado ele nesse tenebroso, fundo abismo que ele estava agora. Tudo isso era lendo na mente dele. Aí o Domênico respondeu: né, Mas não é assim que está acontecendo? Eu não fui salvo. Eu fui padre, eu fui padre de comunidade, de uma população inteira, de uma paróquia que comandou uma paróquia. E, e, de repente, não houve nada daquilo. E, de repente, forçado pelas circunstâncias da vida humana, a servir numa igreja que me enganou, nego-me hoje o direito de reclamar, então continuo reclamando diante do transe mediúnico da Luciana. Ela conversando com ele, ela em transe, entrando com, em conversa com ele, e ele conversando com ela, e ela penetrando na consciência dele. E aí, nesse momento, ele começa a dizer, será que eu também não tenho direito de reclamar? Estou me negando esse direito de reclamar, já que eu servi numa igreja, do qual a igreja me enganou? Segundo ele, está na consciência dele. Deverei louvar os que me traíram? Aí a Luciana, em transe, não dormindo. Vossos amigos não cogitam de criticar instituições? Vossos amigos desejam tão somente amparar-vos. Não concordais no vosso desvio da conduta cristã? Ou seja, você não aceita que você se desviou como sacerdote? Terias, de fato, agido como sacerdote fiel aos sagrados princípios que você abraçou? Esperarias um paraíso de vantagens imediatas? para além do túmulo, tão só pelas roupagens, né? Pelos adereços exteriores que vos diferenciaram exatamente dos homens não religiosos. Domênico, não ponderaste a extensão das responsabilidades que você realmente negou, desassumiu. A organização religiosa, a igreja a que você serviu. E você acha que prometeu muitas honras definitivas para você? E ele dizia assim: Mas eu não era um diretor de uma grande coletividade social? Eu não ministrava o Santíssimo Sacramento? Não fui recomendado ao céu? Apesar de tais protestos, o Padre Domênico já acusava sinais de relativa transformação que começou lá atrás. Fizera-se-lhe a voz mais triste. Denunciando uma certa rendição muito próxima, e a Luciana continuou penetrando na consciência dele por um processo de clara evidência. Nas igrejas, na realidade, o perdão das faltas, a solidariedade, a fraternidade, muito comum essas pregações. Mas e os nossos crimes e as nossas fraquezas enquanto dentro da igreja? Em geral. Todos os religiosos, em geral, exigimos que se nos faça justiça, de que as noções de justiça envolvam a existência na lei. E como ludibriar essa mesma lei de Deus, que é uma lei compassiva, em suas manifestações, claro, Domínio, que você não concordais que é absurdo reclamar determinado. Procedimento dos outros esperando para o nosso eu tirânico e desequilibrado, está <laughs> perguntando para o Domênico, ela penetrando na consciência dele, realmente, se ele não concordaria em que ele está reclamando determinados procedimentos dos outros, jogando fardos pesados nos outros, né? mas alimentando essa tirania do eu, esse desequilíbrio do mundo egóico. As compensações somente devidas aos cumpridores das regras de purificação e das quais não passamos de meros expositores no campo do ensinamento? E a confissão, dizia o Domênico para a Luciana em transe. E a confissão, eu confessei. O Monsenhor Pardini ouviu-me antes da morte e o Monsenhor Pardini absolveu-me. Então houve aquele ritual da Igreja Católica que nos momentos últimos da vida do Domênico como sacerdote, ele fez a sua confissão de erro e tal, e esse monsenhor, esse sacerdote teria o absolvido, dentro dessas regras do que eles acreditam no catolicismo. E confiaste em semelhança de medida, ou seja, Luciano, se você acredita realmente que houve essa absolvição, que o pardino conseguiu te absolver na extrema unção, o vosso colega de sacerdócio, o Pardinho, ele poderia até induzir-vos a um bom ânimo nesse momento de você passar para o mundo espiritual. Ele poderia ter te induzido também a coragem necessária ao serviço da reparação futura, mas ele não conseguiria subtrair-vos da consciência esses negros resultados mentais do que você fez. Somente você. Não adianta qualquer sacerdote, num processo de extrema-unção, tentar te absolver porque a absorção, a absorção é um processo limpo e você estava profundamente tisnado de equívocos gravíssimos cometidos dentro da igreja católica, como padre. E nós vamos ver exatamente o que, que ele fez, parte do que ele fez, que a Luciana, em clarividência, vai mostrando para ele, porque ele achava que poderia esconder do mundo todas as suas falcatruas morais, e de repente chega alguém de fora, num processo mediúnico, penetra na mente dele, vê o que ele fez com todos os detalhes, aí ele, meu Deus, sabe tudo, está tudo registrado, ele ficou, foi aí que ele começou a trabalhar os sentimentos dele para a reencarnação prevista. Né? Vosso coração, Padre, é um livro aberto aos nossos olhos, diz a Luciano, envolvido nas trevas injuriais o nome de Deus e a sua justiça. No entanto, a vida a viva descrição de vossas lembranças são bastante expressivas. Vejo-vos a derradeira noite da existência carnal. Então a Luciana vai contando para ele como é que foi o último momento de vida física dele. Ela está penetrando e narrando para ele o que aconteceu nesse suposto momento de absolvição diante da confissão antes dele morrer para o tal Monsenhor Pardini. Acompanho-vos em noite fria e nessa noite fria sob fortes rajadas de vento de céu sem lua desviaste o passo de centro populoso e enveredais por estrada sombria de recanto suburbano não somente vos observo a forma física diz a Luciana sinto vos igualmente o estado emocional empolgado pela visão embriagante dos sentidos penetram um lar honesto cego por sentimento menos respeitoso para com alguém que vos ouviu inadvertidamente as palavras finas de sedução e malícia tiraste a batina escura como quem despe incomoda capa envergais agora ela vendo-se assim, agora você está enverganta vestindo né no exterior de um pequeno salão verde perfumado costume de cassimira cinza claro é o homem do mundo absorvida por vossas referências gentis aquela mulher casada que apenas traduz um propósito de sensações não edificantes certa mulher cede às vossas promessas alguém todavia demora-se espionando de longe <coughs> então está contando que ele no dia da morte dele antes horas antes ele tinha encontrado com uma mulher casada e essa mulher casada, quando encontrou com ele nesse local, ela estava sendo também vigiada pelo marido. É isso que ela está dizendo, que ela viu na consciência dele. É um homem que se certifica da ocorrência. E afasta-se alucinado sem que lhe identificasse a presença. Ou seja, ele saiu, viu a traição, o marido dessa mulher, em que o padre Domênico estava saindo com ela. Distancia-se a caminho da pequena cidade próxima, tomado de dor selvagem, o marido traído, penetra grande empório de bebida e compra um litro de vinho antigo por alto preço. Afasta-se angustiado e, oculto às sombras de árvores acolhedoras, adiciona ao conteúdo do frasco pequena porção de substância venenosa fulminante. Em seguida. Espera-vos de longe, animando a ideia do assassinato. Noite alta, regressais ao presbítero. E o adversário, depois que ele traiu, depois que ele saiu com a mulher da, do cidadão, e, e ele frequentava a casa do cidadão também, e o casal gostava dele, inclusive. Mas quando ele, depois que fez todo a, a, o desequilíbrio dele, estava voltando para o presbítero, né? e esse marido traído como quem volta de ligeira viagem, saúda-vos agradavelmente com dissimuladas demonstrações de estima e de confiança. Paira o convite ao vinho reconfortante na madrugada gélida e abris a porta da residência paroquial e entras calmo. Na tepidez, naquele silêncio, na tranquilidade do interior doméstico, à frente de vasta mesa bem servida, experimentais honrado, o vinho velho misturado a veneno destruidor. Não tiveste tempo para explicações. Ante os vossos gemidos furiosos, rupos entre esgares de sofrimento, o assassino, o marido traído, risse e pronuncia aos vossos ouvidos feias palavras de maldição. Quando a respiração se fez mais opressa, o homicida, o marido traído, pediu socorro às dependências da casa depois de anular a prova do crime. Escondeu lá a garrafa. Precipitam-se em vão os servidores. Um velho eclesiástico aproxima-se no intuito de ouvir-vos. Deve ser o Monsenhor Pardini, de vossa referência. Compreendendo-vos a dificuldade para manter qualquer conversação, Pardini interroga o criminoso, aquele marido traído. Que se declara vosso amigo íntimo e você esclarece fingidamente. Que regressava em vossa companhia do próprio lar onde havias entretido confortadora e longa palestra. Porque no momento em que ele começou a chamar que o padre estava morrendo, ele vai contar essa história para esse pardinho de que realmente o padre teve na casa dele e tal, que ele trouxe, porque era a noite muito escura, ele resolveu acompanhar o padre até a paróquia. né? E em função disso tudo, junto a ele e a esposa demoraram-se por aí, por insistência dos dois. E esse marido traído, né, o criminoso, revelando piedade irônica, assegura que vos acompanhará à casa paroquial em vista de uma noite alta. E que demandara o interior a vosso convite para reconfortar-se, e que, em plena palestra amistosa, caíste fulminado por síncope singular tudo isso narrado por Luciana para ele dizendo como é que foi a morte dele, morte por envenenamento, em vão você procurou realmente esclarecimento, a vossa destra levantava-se e o indicador apontava o criminoso para o Pardini, e o Monsenhor Pardini não estava entendendo aquilo e o homicida toma-vos as mãos quase inerte exclama é preciso salvar o padre Domênio. tudo num processo de fins, porque foi ele que matou né? e é preciso salvar o Domênico e o homicida então, toma essa mão, né? E dentro dessa realidade, a minha esposa e eu não nos conformaríamos com semelhante perda. O eclesiástico que vos assiste permanece sob forte emoção. Supõe ser o marido traído, o companheiro desvelado da vítima e inicia o serviço dos moribundos. Domênico, endereçais supremo olhar. Domênico endereçou um supremo, na realidade, ela conta né? Você está endereçando o supremo olhar de impassível desespero ao adversário e compreendeis o próximo fim do corpo. Quer dizer, está contando para ele que ela tava olhando pro, ele estava olhando para o assassino dele com esse desespero né, e vendo essa falsidade desse marido traído. E começou seu corpo realmente a se esfriar. Viscou do suor, voa escorre abundante do rosto e num esforço tremendo pronunciais. De maneira quase ininteligível, uma frase. Eu, pecador, confesso. O religioso Pardini, que vos acompanha, porém, fecha-vos os lábios no intuito de poupar-vos e assevera: Domênico, descansa em paz. Ao sacerdote reto, não se faz necessária a confissão no alento derradeiro. Ainda hoje, você fez uma missa maravilhosa, ministrar essa sagrada partícula dando a hóstia pede a Deus por nós no céu, quer dizer, o Pardini, tanto quanto não o absolveu, porque disse que não, ele não precisava de absolvão, que ele tinha feito uma missa maravilhosa naquele mesmo dia, e que estava ao contrário, fazendo o contrário, ele estava morrendo no pé de Deus para que realmente abra para nós as portas do céu. Isso o Pardini. Em seguida, concede-vos plena absolvição de todos os pecados da existência humana. Tratando-vos a personalidade espiritual, cheio de santa confiança. Depois o Pardini fez esse ritual católico com esse padre morrendo. A palavra do colega Pardini, porém, perturba-vos a consciência. No fundo, sabeis que a morte vos surpreende em doloroso abismo. Em vão, tentais receber a paz que o Monsenhor Pardini vos deseja. Em vão. Procurais desviar o olhar do envenenador que vos segue satírico. Vossas mãos tombam inertes. Pardine seguro o crucifixo que não sentis. Vossos olhos param na contemplação da última cena. Abre-se a porta do dormitório espaçoso e alguns servos ajoelham-se em pranto. Não distante, um sino toca fúnebre e amanhece. Entretanto semi inconsciente, fustigado pela dor e pela desesperação, não vos vejo desfrutando as claridades do novo dia que surge. Cá fora, há os círios acesos, velas acesas, e atitudes respeitosas dos paroquianos, paroquianos que se multiplicam visitando-vos os despojos. Após o laudo de um bondoso médico que intimamente vos cresceu e seda, Fornecendo, porém, explicações de causa-morte como sendo um fulminante ataque de angina. Então, houve até um cenário desse médico que foi dar realmente o atestar qual teria possível sido a causa-morte do padre. Ele sabia que tinha sido por envenenamento, mas o que, que ele deduziu? Ele deduziu que o padre teria suicidado. Então, para não ficar uma coisa realmente manchando a igreja, que ele era católico, esse, esse médico, ele ouviu dizer que ele teve um fulminante ataque de angina, morreu do coração. A fim de evitar escândalos e perturbações no ciclo da religião há pessoas que choram sinceramente e ouço comentários religiosos ao vosso pastoreio sacerdotal dentro de vós todavia prevalece imensa noite gritais como um cego ao abandono no primeiro instante de seguir inesperada, porém ninguém vos ouve inventariais. O crime de que foste vítima. Rogais providência contra o matador, mas os ouvidos humanos agora permanecem em outras dimensões. Não adianta você, não, ele me matou, ele me envenenou, ninguém vai te ouvir. Buscai os recursos de fugir, mas invencíveis grilhões vos ligam ao cadáver e permaneceu preso ao corpo. Ao crepúsculo, processa seu enterramento, ele foi sepultado. Abre-se o templo suntuosamente ornamentado com flores roxas, cânticos, tristes revolam do coro de toda a nave cheiro incenso, aquele cheiro de cadáver, aquele cheiro de morte, né? de velório. Com grande pompa em todas as minudências das exéquias, o vosso corpo desce ao último abrigo. Entretanto, permaneceis ligado às vísceras decompostas. Veja só um padre. Reza. Bem, orava bem, ia na morte de muita gente, pregava nos velórios de muita gente e passando por uma situação dessa. E o mais interessante, que toda essa descrição é feita num transe mediúnico é feita exatamente num, num, numa capacidade de sensibilidade de Luciana, a enfermeira que está fazendo toda essa narrativa, por um processo de clarividência. Ela penetra e consegue ver toda a história em suas particularidades. A descrição da enfermeira impressionava-me profundamente. O André disse: "Meu Deus do céu, que capacidade da Luciana! Ela penetra na história da pessoa, sabe o que aconteceu a ver a pessoa nem sabe de tantos detalhes assim que ela sabe. A entidade infeliz parecia tocada nas mais recôndidas fibras do ser. Após breve espaço, Luciana prosseguiu: Com o sepultamento do corpo, começaram." Para a vossa alma, infinitos padecimentos. Aí que ele começou a sofrer. Permaneceis atormentado pela ansiedade, pela fome, pela sede, pela dor? Não posso precisar quanto tempo gastais em semelhante angústia. Sinto, porém, que a entidade sofredora de certa mulher vos visita o sepulcro, estende-vos braços horrendos e sob a impressão de pavor conseguiste desatar os laços ainda restantes que vos prende ao corpo disforme fugindo a praguejar. Essa cena aqui é que é interessante, é uma mulher que ele também, não vê a história dela, uma mulher que ele prejudicou demais, e a presença dela no, no, no túmulo dele, ele ficou tão impressionado, ficou com tanto medo, que ele fugiu do corpo, ele conseguiu se desatar dessa, dessa carne em putrefação, quer dizer, acabou ele... Fugindo de medo dessa mulher, conforme é descrito aqui por Luciana, né? é uma entidade sofredora de certa mulher, vos visita o sepulcro. E sob impressão de pavor, conseguiste desatar desses laços, o vosso quadro consciencial modifica-se. Recordais o drama da infortunada dessa mulher, que ele ficou assustado com ela, por isso que ele fugiu do túmulo, que vos apareceu suplicante, Ó, oh, foi também vítima de vosso poder fascinador? Outra mulher na vida dele. A leitura mental de vossas lembranças, diz Luciana para ele, revela as particularidades da experiência final da tresloucada. Essa pobre mulher, crédula e confiante, vejo-a chegando ao presbítero em tempestuosa noite. Experimentais a emoção inferior do homem menos digno, que sente o um império absoluto sobre a presa. A pobrezinha, todavia, chora. E roga-vos auxílio, pronuncia palavras de comover corações de pedra, mostrando um indefinível desalento, percebo o que diz para ela. Confiou excessivamente em vossas promessas e cedeu aos vossos caprichos de homem vulgar. A princípio, acreditou que não adveriam desagradáveis consequências, certa da possibilidade de fugir a quaisquer observações. Sabias iludir-lhes a inexperiência em assuntos afetivos e proclamáveis a inocência de semelhantes relações. Contudo, agora, anunciava-se um filhinho preocupando-lhe o coração. Então, ele teve intimidade com, uma, com essa moça e ela engravidou. E ela está avisando como é que ela ia resolver essa questão. Ela é grávida com a família dela naquela época. Isso aí foi no século XIX uma situação complicada, e diz para ele, ó, eu estou grávida, e como é que eu vou resolver esse problema? Não tem que resolver, de alguma forma, naquela época, essa gravidez levar a pessoa né, para a execração pública. Quem a socorreria? Quem lhe restauraria a paz familiar? Não seria melhor a legalização dos laços existentes, já que eles já estavam namorando, ou seja, ele já estava se encontrando com ela há algum tempo? Não deveriam esperar, honrados, a dádiva de um filho abençoado por Deus, ou seja, larga a batina, casa comigo para que possa me dar a honra em função de eu estar grávida? Escutaste as rogativas sem abalo moral nenhum. Com a frieza dos homens de fraseologia brilhante, invocaste o dever sacerdotal como justificativa da impossibilidade de largar a batina e casar com ela. Comentaste as convenções humanas e, por fim propuseste uma conciliação desse grave problema com um casamento apressado e indigno entre a vítima e o último dos vossos empregados, o último dos vossos servos. A jovem soluça convulsivamente afirmando que justa repulsa não aceitaria aquilo, casar com um empregado dele, deixando ele longe da realidade e o outro assumiria a paternidade, o casamento, ela não aceitou isso de maneira nenhuma. Continuais na argumentação prudente e preciosa, mas com evidente sinais de loucura, a infeliz abandona-vos precipitada, ganhando a via pública sob chuva torrencial. acompanha a regressa ao lar paterno, fundamentalmente desequilibrada pelos vossos golpes impiedosos. Vale-se a desventurada da noite solitária e bulhenta e ingere grande dose de formicida, tentando no ato final da tragédia interior. Ou seja, ninguém lhe escuta os rugidos de sofrimento selvagem, porque os trovões rebombam no céu. Ao amanhecer, todavia, um pai aflito corre ao vosso retiro, repousante, e coloca-vos corrente do fato. Então, o pai, quando ouviu a filha, não suicida, suicidou. Esse pai sabia que ela estava com confidências, estava tentando se equilibrar com ele, não sabia que tinha intimidade entre os dois. Então foi buscá-lo, poxa, você estava aconselhando, o que, que ela fez, ela se matou. Morrera-lhe a filha misteriosamente. Como aclarar a situação? Não procedia com acerto, buscando o conselho sacerdotal? Então, poxa, quantas vezes a minha filha foi buscar conselho de você e ela acabou se matando, não valeu a pena os conselhos, que conselho você deu para ela? Mais ou menos essa conversa aconteceu. Recebeis a notícia, aí a Luciana, você recebeu essa notícia disfarçando difícil, dificilmente a emoção, repetindo textos evangélicos para consolar o amigo confiante. Ou seja, ainda vai utilizar o evangelho, sabendo da, do, do que ele fez com essa, com essa menina, né? E tentando consolar o pai da menina, que viu a filha no suicídio na manhã seguinte, usando o texto do evangelho para essa suposta consolação. Preocupado? ponde-vos a caminho da residência em lutado no entanto sinto-vos perfeitamente o seu estado mental não vos aflige a perda de alguém que vos poderia estorvar a tranquilidade preocupa-vos a descoberta de algum recurso aparentemente digno que vos conserve a salvo da situação imprevista pronunciando palavras confortadoras montastes guarda o cadáver e chamaste um médico a mim... ele que chega... ó oh, esse é o mesmo que vos examinou no último dia acreditando-vos suicida... aquele médico que é chamado para atender... aquele pai desventurado com a filha que cometeu suicídio... esse mesmo médico que deu o laudo falso né, na morte dele por assassinato... que disse que foi exatamente questão do coração... Ele foi chamado por ele também, o Domênico, para examinar. Né? E nesse momento, depois de longa conversação confidencial convosco, o médico amigo assevera que houve morte natural com a ruptura de vaso do coração, ainda atribuindo a questão do coração à morte dessa menina. Mas o médico sabia que ela também tinha, tinha suicidado. Recuperar o bem-estar que transparece de novo em vossa expressão fisionômica. Então a não está vendo você estar tá. Supostamente saindo de um problema nessas condições. Vossas referências de consolação tornam-se mais vivas e inteligentes. Seguis os funerais calmo, contrito, embora os olhos desbotados, terríveis, da suicida vos contemplem do caixão. Enquanto outros vultos negros de plano invisível, aos homens comuns, vos acompanham no cortejo, totalmente obsidiário, esse padre. São almas vingadoras que vos seguem tenazes. Interrompeu-se Luciana, visivelmente comovida. E dando-nos a entender que a paisagem mental de Domênico se modificara ao influxo de outras lembranças que a narração evocava, transferiu o curso das observações no tempo. Ah, sim, diz Luciana, vejo bem, continuou. Destaca-se infeliz entidade que certamente vos consagrou funda afeição esses espíritos estavam perseguindo ele. Contempla-vos com desespero e enternecimento simultâneo. Parece-se extremamente convosco. Agora compreendo, não foi apenas vosso amigo, foi o vosso pai. Então, o obsessor dele, um dos obsessores dele, foi o próprio pai dele, na encarnação, como Domênico. Reclama, <coughs> insistente, determinada escritura que não apresentastes. Vamos ver o que ele fez com o pai dele, até para o pai dele se tornar o obsessor dele também. Que vejo, diz Isso. a Luciana, em torno dele há imagens vivas de recordação angustiosa. Então ela já entrou também naquilo que o pai está contando. Naquilo que o pai está contando, registrar alguma coisa também do que o pai está mostrando. Contemplo a derradeira noite ao vosso lado. Fixa-vos fixa carinhoso e confiante. A despneia concede-lhe trégua mais longa e o moribundo entrega-vos grande testamento em que relaciona suas últimas vontades. Seu pai, na hora da morte, fala-vos afetuoso e humilde de seu passado oculto. O passado do pai. Não foi simplesmente um pai feliz de um sacerdote e de filhos outros que lhes honraram o nome foi um moço arrojado a comprometer-se em aventuras diferentes possuía alguns filhos à distância do lar e não desejava partir desencarnar sem legitimá-los devidamente isso falou para o domênico no momento da morte dizendo olha eu não fui santo eu tive vários problemas eu tive tenho vários filhos eu gostaria de honrar no meu último momento o meu nome e dar dignidade a esses filhos né Bastardos, né? Que você possa me ajudar, e está no meu testamento esse meu desejo final de que eles sejam realmente contemplado também com os bens ou parte dos bens e com o meu nome. Além disso, pretendia garantir-lhes um futuro próspero. Escutai com indisfarçável, e daí você, diz a Luciana, você está escutando o seu pai. Em seguida, a pedido do seu pai, lê-lhes a discriminação de pequeno legado a pupilos deles. O agonizante acompanha-vos atento com o olhar. Tens agora belas palavras nos lábios, justificando-lhes os erros do passado. Sabeis consolar com primoros verbalísticos que lhes provocam admiração. Por fim, prometeis ao coração paterno exato cumprimento dos seus derradeiros desejos, ou seja, vamos contemplar os seus filhos bastardos também no legado, né? como herdeiros. Edificado, confessa-vos ele os deslizes que omitira, declara-vos seu arrependimento em extremes e diz de sua esperança no céu, onde Jesus lhe receberá os sinceros desejos de reparação. Palavras entrecortadas por suprema aflição, reitera-vos a súplica de amparo constante a certa mulher, cercada de filhinhos, que esperam dele o sustento necessário então está falando de uma amante né, do pai dele, com vários filhos que esperavam, depois da morte dele, que o Domênico pudesse amparar, sustentar realmente essa mulher. Ajudado por vós, abraça-se ao crucifixo que contempla de olhos nevoados, recitais longa e comovente oração, acariciando-lhe a cabeça grisalha, mais alguns movimentos e momentos esforçados por ver-vos pela última vez o seu pai, moribundo, corre os olhos no ato final do corpo. Está sozinho com seu pai, o cadáver do seu pai. Conservais o polegar e o indicador da mão direita sobre os olhos do seu pai, a fim de imprimir lhes uma boa postura fisionômica. Já era um cadáver ali, já estava morto. Antes, porém, de qualquer comunicado ao interior doméstico, ocultais o documento em móvel pesado com a má intenção contra os propósitos do seu Pai desencarnado, esse não vou repartir esse bem com ninguém, por isso ele escondeu esse documento. Desde esse instante, parece-me que ele vos seguiu sempre de perto, reclamando, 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 então desde o momento que ele enganou o Pai, no momento da morte, que ele não fez o desejo do Pai, e o Pai achando que fazendo o desejo dele, ir aos pés de Jesus seria perdoado, Permanece angustiado na tela mental de vossas lembranças vivas. Aí a Clarividente para, de novo, a Luciano, fixando particularidades diversas, enquanto o infeliz Domênico entremostra incontrolável comoção. O Domênico também já bastante comovido diante de tantas revelações, e vejo que agora. A Luciana ela penetrou no estado mental do pai dele desencarnado. Conseguiu ver o que aconteceu e o que sentiu o pai dele. Olha a capacidade de clarividência dessa menina. Oh, agora prosseguiu Luciana. É outro perseguidor severo. É um velho. Aí já é um outro. É um outro perseguidor desse padre, como encarnado ainda. É um velho eclesiástico que deixou o corpo físico endereçando-vos intensas vibrações de ódio. Vossas lembranças esclarecem o fato. Então ela penetra nessas né, lembranças na consciência do Domênico e ela, ele percebe isso. Desejáveis qualquer, a qualquer preço o curato que lhes pertencia, a esse velho curato, na realidade, é um cargo. né é, São as dependências, a habitação, na verdade é um domínio de uma população pastoreada pelo curador. Ele queria tomar conta dessa população, né? queria esse curato. Variados interesses. Pessoais prendiam-vos ao pensamento a pequena cidade sob a orientação do antigo pároco. Intentas realização do desejo por intermédio convincente. Ao longo do diálogo, propões a compra da paróquia em caráter particular com esse pároco. Alegais dispor de bastante influência política para efetuar a transparência e a transferência sem abalos, remunerando-lhe a adesão incondicional ao projeto. O velhinho, o pároco, porém, recusa e justifica-se. Permanece junto àquele rebanho desde muitos anos. Além disso, está velho, está doente. Servir a igreja com as melhores forças dos seus bons tempos de saúde física e espera a possibilidade de morrer ali, respirando o ar amigo do seu pequeno pomar. Ou seja, ele não queria sair daquela região, ele era o curador, né? Ele tomava conta, sob ponto de vista religioso, daquela região. Ele não queria sair dali, embora estivesse doente. Reconhece vossa superioridade, então ele reconheceu a superioridade do na questão, considerando-vos relações prestigiosas no seio do clero e da administração pública. E assegura que se outras fossem as condições, cederia o lugar sem qualquer remuneração ou relutância. Então, não, não vou te vender uma coisa, a minha vida foi toda ali dentro. Como é que eu vou realmente sair dali? Os médicos, entretanto, recomendaram a esse velho sacerdote que ele saísse dali e fosse para um lugar do litoral para que aquela atmosfera do mar né, pudesse facilitar, é, diminuir o impacto do esforço do coração dele que estava com problema cardíaco. A rogativa comoveria a qualquer um. Ouviste? Concordaste? Apresentaste despedidas, arquitetando um novo plano. Dali mesmo. Sem qualquer escrúpulo, partis em visita pessoal ao bispo da diocese, a quem respondes com fingida humildade a solicitação que vos preocupe tomar conta lá da, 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 da instituição. Enganado, o bispo da diocese ouve atenciosamente, aceita o que propões, recomendando, porém, prévia audiência de seus assessores diretos. Não tens dúvida ou ponderação de qualquer natureza. Gratificando esse que seria ouvido pelo bispo da diocese, colocando, conseguiste que o antigo sacerdote fosse removido compulsoriamente para a longica paróquia de montanha, onde o velho ancião morreu, sem delongas, odiando-vos de morte. Quer dizer, ele até acabou com o bispo da diocese, é, a transferência desse velho que queria morrer ali naquela. Aquele na, era o cura, ele era o sacerdote mais importante daquela região. Intoxicado pela cólera e pelos reiterados desejos de vingança, ele está cego às manifestações da espiritualidade superior, cercando-vos com ira implacável. Então esse sacerdote ficou com muita raiva do domínio, muito ódio dele de, depois que desencarnou. Novo intervalo da Luciana. A Luciana, porém, recomeça a exposição mais alarmada. Agora surge determinada mulher. Olha quantas coisas esse padre fez parecemos que desencarnou... depois de melindrosa operação nos olhos... sim... a vossa tela de reminiscência fala bem alto... a Luciana diz... eu estou vendo bem isso na sua consciência... foi vítima do vosso poder fascinante... de homem sedutor e dominador... eila ao vosso lado... no último encontro... ainda na esfera carnal... acabaste a refeição lauta da manhã... quando alguém bate a porta paroquial... trata-se de pobre mulher envelhecida prematuramente e quase cega, conduzida por anêmico menino de nove a dez anos que vos suplica auxílio. Ante a frieza de vossa recepção, a infortunada, em palavras sentidas, evoca o passado de leviandades e pergunta se esquecestes o filho que lhe colocaste nos braços. Então, outro filho que aparece na vida dele. Chora, gesticula, explica-se, Trabalhara sinceramente pela própria reabilitação, mas em toda parte acusavam-na de prostituição e de ociosidade. Lutara heroicamente por manter o filhinho à custa do serviço honesto, mas adoecera sem qualquer proteção e ali estava quase cega implorando socorro a ele, que era o pai daquela criança. Se pudesse, pouparia ao filho, ainda criança, a humilhação de conhecer o pai desalmado? Entretanto, o pequeno abeirava-se da morte. Surpreenderam a tuberculose devoradora e suplicava-lhe auxílio financeiro para o tratamento indispensável do filho. A criança contempla-vos triste e confiada. Ouvistes indiferente e ensaiaste resposta estranha. Ao vosso toque particular de campainha, determinado servidor aparece conduzindo cães bravos. Que ameaçam os pobres pedintos, pedintes, forçando-os a fugir apavorados. A criança, no último degrau da anemia, morre sem recursos, e a mãe infeliz desencarna em pavilhão da indigência, com os sinistros desejos de vingar-se de vós de qualquer modo. Interrompera-se Luciana, novamente, como para fixar outras minúcias apenas visíveis ao seu olhar de súbito. Ela, como clara evidência, exclama... Oh, mas que horror! Vejo mais! Ela estava vendo mais coisa, mais crime cometido pelo Domênico. Vejo uma diferente mulher de olheiras fundas, negras vestes. Não terminou a observação, todavia, nesse instante, o desventurado, o Domênico, proferiu um grito terrível, desfez-se em lágrimas e exclamou alucinado de sofrimento moral. Basta, basta, basta! Ele já não estava cansado. Estava mostrando muita coisa errada que ele fez... Ele começou a chorar. Soluços atrozes lhe rebentaram o peito opresso sem solução de continuidade. Não parava de chorar. Zenobia, que tem um vínculo com ele, depois na próxima quarta eu vou dizer qual é o vínculo dela <coughs> com esse o padre Domênico, que lhe mantinha a cabeça no colo amoroso, tranquilizou-nos em tom discreto. Domênico, melhoraram um pouco, graças ao nosso divino médico, para o espírito culpado e sofredor. As lágrimas são também uma chuva, aliás foi por isso que a Luciana chamou o grupo que André Luiz compunha para tentar fazer e arrancar dele essas lágrimas. Ele conseguiu ir a lágrima depois das revelações por clarividência que Luciana mostrou para ele, ele chegou às lágrimas. Já não está argumentando mais tantas coisas erradas que ele fez. Então as lágrimas são também uma chuva benéfica que refrigera o coração segundo a Zenobia. Logo após permaneceu silenciosa enquanto a seguimos, internecido de mente voltada para a prece. Depois de longa crise de pranto de Domênico, a Zenóbia solicitou ao padre Hipólito, que faz parte também do grupo de comandado por Jerônimo, do qual André Luiz e Luciana fazem parte, que difundisse novas ideias no terreno consciencial arado pela dor. Ou seja, agora é muito interessante a presença desse ex-padre Hipólito, porque haveria uma conversa de padre com padre, ou ex-padre né? com um padre. Isso foi importante na estratégia do Clara evidente que foi a Luciana, e do ex-padre nessa incursão nessas regiões de extremas trevas. Notificando-nos que tomaria alguns minutos para convocar mentalmente a ex-genitora do Domênico, que ela também seria chamada para essa conversa, para que o mísero fosse reconduzido à esfera da crosta, no processo inicial da reencarnação futura, que é uma reencarnação expiatória e compulsória também. A orientadora entrou em funda meditação, ao passo que o ex-padre Hipólito ergueu a voz dirigindo-se ao mendigo de luz, que era o Domênico. Irmão Domênico, o Senhor Misericordioso ouviu-nos a rogativa. Desejas efetivamente a redenção, meu irmão? Domênico despreocupou-se da pergunta e, impressionado com as afirmações que ouvira, indagou a seu modo. Ah, existe então justiça divina anotando-nos asfalto? É assim que a justiça? Dizendo o que, é que eu fiz de errado? É assim que trabalha essa, esses cânones de justiça divina? Há cadastros tão minuciosos para os mais secretos feitos do que nós fizemos? Aí o ex-padre Hipólito diz para ele, com piedade, Domênio, trazemos na própria consciência o arquivo inapagável dos nossos erros. Não são os de fora que estão vendo seus erros. Os erros estão dentro de você. Como justos são portadores das notas íntimas que os glorificam diante de Deus, fecha para sempre, meu amigo, a porta do ego inferior. Cala a sua vaidade. Cala o seu orgulho. Esse não arrependimento. Não amaldiçoe a igreja que nos reuniu no círculo carnal. Nós é que fomos maus servos desviando-lhe os princípios básicos para a satisfação dos nossos instintos dominadores. Procurávamos o reino transitório do poder temporal utilizando a Igreja Católica através de puras manifestações do culto externo, aliado à política corruptora, ouvidando deliberadamente o reino de Deus e sua justiça. Então não adianta você botar culpa na Igreja. Nós, homens, nós religiosos, nós padres, nós sacerdotes, nós párocos é que erramos. Não quer dizer que a religião vai pregar. O catolicismo prega o mal, não. Ela prega o bem. A maneira deles, como eles acreditam, mas eles não pregam para ninguém fazer o mal a ninguém. Então o mal é feito pela pessoa. O padre é que fez o mal, não tem nada. A culpa não é da igreja. É isso que ele está dizendo para o domênico. Não condenes. Quantos antigos superiores nossos espiam nas regiões tenebrosas? Quantos cardeais, quantos bispos estão sofrendo espiando nas regiões tenebrosas? Eles são simples padres, ex-padres. Quantos se enganaram, honrando no mundo a si mesmos, esquecendo o Senhor que passou fazendo o bem? Tão muitos de hierarquia elevadíssima da Igreja Católica sofrendo tenazmente no mundo espiritual. Sendo dito para o Domênico nesse momento, eles são padres, padres, numa questão de subalternidade diante do seu superior, que sofre até muito mais do que eles. Muitos dos dignatários orgulhosos que nos dirigiam às atividades, como cardeais, bispos, etc., com o cálculo da, a presidir-lhes as deliberações, baixaram o sepulcro em solenes exéquias através de fanfarras e esplendores. Para comparecerem aqui na realidade espiritual em dolorosas necessidades do coração, quais miseráveis mendigos do espírito. Muitos aguardam dias melhores no fundo de viscosos pântanos de ódio destruidor. Muitos da altíssima hierarquia da igreja. Outros imploram socorro ansiosos de paz e renovação. Por que motivo, então, não nos restaurarmos também a fim de movimentarmos? o necessário serviço do amor... que redime sempre. Levantemo-nos... meu irmão... para sermos úteis... aos companheiros de outro tempo. reconduzimos os ao porto de salvação. Recordemos... aquele que em cujo nome, Augusto... juramos fidelidade... ao céu na terra. Dói-te arrependimento... fere-te a humilhação. E Jesus, porventura... Não percorreu a via dolorosa como o vulgar malfeitor? Não aceitou a cruz que o flagelaria até a morte? Aí o Domênico, é verdade, é verdade, tudo isso é verdade. E considerando o nosso tempo, eu quero continuar na, na próxima quarta-feira, o desfecho, porque nós vamos entrar em detalhes muito, mas muito interessantes desse capítulo, em que nós vamos ver em que momento ele entrou para o sacerdócio, é, evidentemente despreparado, não tinha vocação sacerdotal nenhuma, mas o que levou ele ao sacerdócio e nesse despreparo, todos os seus deslizes e, e em que ponto ele faz parte exatamente da vida de Zenobe, a diretora da casa transitória de Fabiana. Eu vou ficar por aqui em função do tempo que foi, célebre, faltam uns sete minutos para nós encerrarmos a live, então fica a nossa promessa de dar continuidade a esse capítulo. Em que essa conversa do padre, ex-padre Hipólito, com o Domênico, o padre totalmente perturbado, que cometeu tantos desatinos, e com a ligação desse padre Domênico com a Zenobia, em que momento realmente ela está na vida dele e ele na vida dela e como é que isso foi resolvido para a reencarnação dele, ok? Muito obrigado também, Lazarine. Um grande abraço a todos e até quarta-feira para nós podermos encerrar, para nós podermos terminar esse capítulo 7, tá bom? Uma grande. Um grande final de semana para todo mundo.